O programa de hoje começa falando de telejornalismo comunitário. Nós vamos divulgar agora as ações que foram realizadas pelo Sindicato dos Feirantes de São Luís, ações voltadas para prestar assistência de saúde pública aos servidores daquele logradouro público. Veja como foi. Manhã do dia 10, próximo passado, o Sindicato dos Feirantes de São Luís, comandado pela presidente Ivanilde Sampaio, promoveu no mercado do São Francisco ações de atenção primária e vigilância em saúde. Os trabalhadores das feiras e mercados tiveram direito à consulta médica, glicemia, orientação sobre saúde bucal, kits odontológicos, orientações sobre Covid-19, hipertensão e diabetes, entre vários outros atendimentos. Ao todo, foram atendidas 871 pessoas no mercado do São Francisco.